De remorsos, tempos atrás, sei lá, fiquei estranho. Graças a Deus, realizei o meu sonho. Com várias chances de mudar, ninguém queria me ajudar. Me dava drogas, papel pra eu cheirar. Quando com a nova eu enquadrava, vida louca, madrugada. Rasgava só de ser com a rapaziada. O mundo... Fala, mano. Aí, tô ligando você pra gente descer lá e resolver daqui a questão. Já lá. É agora. Então, aí você liga os mano aí. E a gente vai descer lá e resolver esse negócio. Pode crer, então. Eu vou ligar no outro mano lá do outro lado. Lá nós vamos ver essa fitinha. Os caras mandam descer com a ferramenta lá, hein? Tô sabendo. Já é. Tem que desligar agora. Falou. Vai, vai! Ei! Vai, vai! Vai desenvolver, vai, vai! Eu sei que Cristo já tá com você. Vai! Desistir por quê? Vai, vencendo e mandando pra ceder. Então vai, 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 vai. Deu pra um jeito aí, vamos começar isso aí. Vamos mandar pra lá. Vencendo e mandando pra ceder. Não outro esquema, e sei que vale a pena. Andar com Cristo e ver com Cristo lutando contra os problemas. Um lutador, um vencedor jamais desiste. Se tropeçar hoje, eu sei que amanhã ele insiste. A desistência, o dicionário de fracassado, se colocar em sua vida, vai dar lugar para o diabo que eu não entendo. Meu grafite mesmo é a vontade de eu sair para a rua para poder me expressar. Colocar meu desenho, minha arte no muro para meu gosto, mas também acaba que as pessoas veem e gostam, né? Grafite abre muitas portas, a gente conhece muitas pessoas, a gente viaja, acrescenta muito para a gente. Eu trabalho nisso cotidianamente, assim, de pôr esse nome, de viver por esse nome. Sempre está divulgando a arte, o grafite, entendeu? Para qualquer pessoa, sem nenhuma discriminação. E o grafite é isso que eu posso fazer, é essa arte na rua, aos olhos do público. O primeiro grafite meu foi, na verdade, a gente começa pichando, né? Começa na pichação. Da pichação era muito mais adrenalina do que o primeiro grafite, que saiu aquela coisa, foi um primeiro bolor da minha vida, a gente nunca esquece. Depois isso passa, faz várias coisas, o negócio não pode parar, cada tempo você está fazendo um tipo de trabalho diferente. A evolução vem em cima disso. Se não fosse por causa do grafite, uma hora dessa nem sei onde eu estaria, né? Talvez estaria numa boca, traficando, roubando, coisa e tal assim. Mas em vez disso, eu escolhi o grafite. Tanto com o hip hop quanto com o grafite não era reconhecido como arte. E existe a pichação, que é o vandalismo, assim. É uma arte, mas é uma arte mal colocada. O grafite, ele veio trazendo toda uma cultura, uma forma de expressão. E a influência que ele tem sobre o hip hop é essa, que de fazer parte da cultura, entendeu? Os quatro elementos do hip hop, eles expressam, eles protestam, eles mostram arte, cultura. E uma coisa que é bacana é que vem da classe mais pobre, entendeu? Eu era pichador também, um escritor de rua, e aí fui pego pelo grafite, fascinado pelo grafite, por algumas intervenções que tiveram aqui na minha comunidade. E quando eu vi essas expressões e tal, fui fascinado, e desde então eu tô indo na cultura de rua, hip hop. Então quando eu vou pra rua, quando eu quero expressar um trabalho na rua, mais do que nunca eu quero revitalizar esse espaço e que esse espaço seja agradável para as pessoas também conviver ali, transitar e também sentir que também parte daquilo. Eu acho que o grafite ele é um elemento onde ele entra com as cores e também ajuda a dar vida ali o espaço. O trabalho que eu, os grafiteiros faz, a maioria usa, coloca um amor, coloca carinho, dedicação no grafite. Minha vida. Um sonho, tá ligado? Renovação. Essa aí é hobby total e prazeroso. Expressão. A vida, né? A vida. Música.
como posso. Toda minha vida repleta de remorsos. Tempos atrás, sei lá, fiquei estranho. Graças a Deus realizei o meu sonho. Com várias chances de mudar, ninguém queria me ajudar. Me dava drogas, papel pra eu cheirar. Quando com a nova eu enquadrava, vida louca, madrugada. Rasgava só de ser com a rapaziada. O mundo cobra o alto preço, perigo. Mas eu sobrevivi e no rap eu me ligo. Quem não quer me escutar, melhor tampar os ouvidos. Porque a minha voz não se cala pro inimigo. 2008, um ano de vitória. Ficou mais forte pra sempre agora. O rap tá no sangue, as palavras tá no ano. No poeta, parceria, minha voz não vai calar. Mas meu compadre, eu não calo não. Autorei na voz de soltar o som. O rap é bom, o rap brasileiro. Tá batendo no peito de todos os guerreiros. Quem diz que eu calo está errado. Aqui quem cala é somente o diabo. Vai, vai, vai desenvolver, vai, vai. Eu sei que Cristo já tá com você. Vai, desistir por quê? Vai, vencendo e mantendo proceder. Então vai, vai, vai desenvolver, vai, vai. Eu sei que Cristo já tá com você. Vai, desistir por quê? Vai, vencendo e mantendo proceder. Não outro esquema, e sei que vale a pena. Andar com Cristo e ver com Cristo lutando contra os problemas. Um lutador, um vencedor jamais desiste. Se tropeçar hoje, eu sei que amanhã ele insiste.